E face a essa situação, Moçambola será interrompido por tempo indeterminado. A crise chegou ao futebol e com impactos avassaladores, a ponto de interromper a maior prova de futebol a nível nacional e por tempo indeterminado. A paralisação do Moçambola foi anunciada esta quinta-feira pelo presidente da Liga Moçambicana de Futebol, Ananias Coana. Na origem do problema está a falta de condições financeiras para suportar a emissão de passagens aéreas por parte das linhas aéreas de Moçambique. A tarifa bonificada da LAM por cada passageiro ou por cada jogador é de 6.850 meticais. Adicionada à taxa de emissão, passamos a ter o valor de 7.850 meticais. A taxa sobre combustível por cada passagem são 8.410 meticais. A dívida que a Liga Moçambicana de Futebol tem com a LAM podemos separar em partes, porque a partir de 2016 e 2017 nós tivemos as transmissões televisivas e nós conseguimos pagar uma parte da dívida relativamente à tarifa à LAM, mas não conseguimos pagar o valor correspondente à taxa sobre os combustíveis. Por resultado, as linhas aéreas de Moçambique manifestaram a indisponibilidade para continuar a transportar as delegações desportivas sem um correspondente pagamento imediato. E face a esta situação, Moçambola será interrompido por tempo indeterminado até o desfecho das negociações em curso com os diferentes parceiros, e é a nossa expectativa que isso aconteça em breve. Para além da falta de condições da LAM para transportar as delegações desportivas devido ao elevado preço dos combustíveis, na origem da paralisação está também uma dívida da Liga Moçambicana de Futebol com esta companhia. Neste momento, temos uma dívida de cerca de 44 milhões só do ano de 2017, em que 6 milhões é referente à tarifa, portanto, aquela bonificada, e o remanescente valor é correspondente à taxa sobre os combustíveis. Neste ano, estamos a discutir um valor de cerca de 33 milhões e 500 mil meticais da taxa sobre os combustíveis. Neste momento, Ananias Coana e sua equipa buscam parcerias para sair do labirinto. Mas nós acreditamos que com a retirada da taxa sobre os combustíveis é possível fazer o Campeonato Nacional. Mas, como disse, ainda estamos em negociação com o governo. A Liga Moçambicana de Futebol anunciou que para a sexta jornada, prevista para este fim de semana, vão-se realizar apenas dois jogos, nomeadamente 1º de Maio de Quelimane versus Ferroviário da Beira e NH de Vilanculos contra o Clube do Chibuto, que não dependem de transporte aéreo. Depois destes jogos, previstos para domingo, a prova será interrompida até que a situação esteja resolvida.